image of you. Made in the image of you. I know I was made in the image of you. Hold up, let me meditate, hold up, get a second take, tell me who are you to say that I wasn't made in his image. Knew the way that he started me and my finish, so I don't look how they look, ain't my business. I don't need no social security number, he's my identity, and everything that he stored within me. Even when insecurities try to tempt me, try to make me believe that something wrong with me. He made a permanent purchase, he didn't rent me. With God's love, I'm full, never on empty. No wonder the enemy trying to trip me up, but like I'm calling an Uber, guys that'll pick me up. And when I'm reading this word, that's where he lifts me up. Like in Psalms 141:8, fix my eyes on you. Isaiah 26:3, my mind is on you. And you'll keep me in perfect peace, then waste your time on me, now my time's on you. Not only my outside, but my inside too. You gave me the confidence for the things I do. You helped me rest in you in the work you finished. It's what it sounds like to be made in God's image. Image. I know I was made in the image of you. Heart full of ice, can I get an autograph? Get a real Jack Frost.
Boa noite, Adeon. Vamos ficar em pé para a gente começar o nosso culto, né? Se você quiser, você pode vir aqui para frente, né? Para a gente começar esse nosso culto essa noite. Amém? Chama quem está lá fora aqui para frente também e vamos lá começar nossa noite. Amém? Eu queria ler com você o Salmo 63, que ele vai falar o seguinte, né? O salmista fala. Ó Deus, Tu és o meu Deus, eu Te busco intensamente. A minha alma tem sede de Ti, todo o meu ser anseia por Ti, como em uma terra seca, exausta e sem água. Certamente eu Te contemplei no santuário e vi o Teu poder e a Tua glória. O Teu amor real é melhor que a vida, por isso os meus lábios Te exaltarão. Enquanto viver, eu Te bendirei e em Teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma ficará satisfeita como quando tem rico banquete. Com lábios jubilosos, a minha boca Te louvará. Sabe, assim como esse salmista, nós possamos estar aqui essa noite satisfeitos no Senhor. Sabe, que o que saia da sua boca sejam cantos jubilosos, cantos de alegria, porque você está na casa de Deus. Sabe, que nesse momento você possa fechar os seus olhos, que nesse momento você possa começar a entregar palavras de adoração ao Senhor. Entregar e falar em seu lugar que Deus é santo, que Deus é digno, que Ele é o único que merece ser exaltado nesse lugar. Sabe, não tenha vergonha, não fique com medo de quem está do seu lado, mas se constranja em adoração nesse momento. Sabe, abra seu coração para que o Senhor quer falar a Ele essa noite. Sabe, ó Deus, nós Te agradecemos por essa oportunidade de Te cultuar. Nós Te agradecemos porque o Senhor é um Deus bom, que nos trouxe aqui em segurança, que nos acordou. Sabe, Deus, obrigada pelos Teus maravilhosos feitos, dia após dia. Ó Jesus, eu Te entrego esse culto para que nós possamos estar totalmente sensíveis à Tua presença nesse lugar, Jesus. A Tua presença é real essa noite. Por isso nós Te exaltamos, Jesus. Por isso nós nos alegramos em Ti. Aleluia.
exalta, Senhor, em seu lugar. Tudo bem em ti, Senhor. Você está feliz hoje? A nossa alegria vem do Senhor, meu irmão. Queria que você se alegrasse comigo. Vamos adorar o Senhor com nossa energia e toda a nossa força, amém? Vamos! O vento sopra forte, as águas não podem me afundar. O vento sopra forte, em suas mãos segura. Coração, essa alegria não vai mais sair de dentro do meu coração. A alegria do Senhor é a nossa.
força. Adora o Senhor. Jamais serei o mesmo, mudou meu coração. O velho homem morreu, sou livre em ti então. Eu não me importarei com o que eles vão pensar. O que a cruz está vazia? Levam as suas mãos, chamem todos, vamos juntos o adorar. Nós queremos ir para além do normal, Jesus pode. E um, dois, um, dois. Lugares, nos acalmando um pouco, e agora nós vamos continuar louvando ao Senhor, né, mas em um ritmo mais lento, né, algo que eu tenho pensado muito, né, em meio aos nossos dias, às nossas vidas. Muitas vezes a gente acaba perdendo, né, os olhos realmente assim fixos no Senhor, sabe? Muitas vezes a gente acaba se sentindo inseguro, muitas vezes os medos, eles vêm, né, por cima de nós, né? Mas a palavra todo o tempo nos lembra, né, do amor de Deus, que nele não há medo. A palavra todo o tempo nos lembra que nós podemos sim e nós devemos esperar no Senhor, sabe? A palavra, ela nos lembra que nós não devemos ficar inseguros, né, porque o amor do Senhor vem sobre nós. E como eu falei, né, no amor do Senhor não há medo, sabe? Então, nesse momento eu te convido a fechar os seus olhos, né? E aí no seu lugar, começar a orar a Deus, sabe? Quais têm sido os seus medos? Quais têm sido as suas inseguranças? Sabe? Tem um Deus que tem uma fidelidade imutável, né? Que é o nosso Deus, e nós não estamos esperando em coisas vãs. Nós não estamos esperando no dia de amanhã, e enfim, mas nós estamos esperando em algo que tem um caráter imutável, que é o caráter do nosso Deus, sabe? É um caráter de um Deus que fez promessas, sabe? É um caráter de um Deus que nos chama de filhos, é o caráter de um Deus que nos chama para perto, mesmo com todos os nossos defeitos, inseguranças. O Senhor está conosco, sabe? Então, nesse momento, eu te convido a louvar ao Senhor e entregar tudo a Ele mesmo essa noite, sabe? Thank you.
Até meu ser desfeito ser.
só bater, vou abrir pra você entrar. Ah, é só bater, vou abrir pra você entrar. Já coloquei as minhas vestes, estou só te esperando ver. Vamos dançar, Maranata, já coloquei as minhas vestes, estou só te esperando. Vamos dançar, Maranata, Maranata. Eu já estou só te esperando. Vamos dançar, Maranata, Maranata. Pode morar aqui, tem fogo nos olhos. Eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim.
Aleluia, aplauda o Senhor. Boa noite, Adeum. Agora nós vamos para o nosso momento de dízimos e ofertas. E antes de orarmos por esse momento, eu quero ler um versículo que se encontra no livro de Provérbios, capítulo 3, versículos 9 e 10, que diz assim: honre ao Senhor com os seus recursos e com as primícias de todas as suas colheitas. Os seus celeiros ficarão plenamente cheios e os seus lagares transbordarão de vinho. Primeiramente, eu quero pedir aos visitantes que não se sintam constrangidos, tá? Porque esse é um momento nosso quanto igreja. E que nesse momento nós possamos entregar realmente, sabe, as primícias, a primeira parte ao Senhor, a mais importante, sabe? E que façamos isso com um coração alegre, com um coração grato, sabe? Porque se nós temos isso, foi porque Ele nos deu, sabe? Ele supriu todas as nossas necessidades. E eu sei que muitos aqui não trabalham, mas se você puder devolver ao Senhor uma parte daquilo que Ele te deu, pode ter a plena certeza, sabe, que isso vai ser muito bem utilizado para continuar mantendo, alcançando novas pessoas e apresentando o verdadeiro evangelho para elas, sabe? E é isso. Curvem as suas cabeças, fechem seus olhos e vamos orar. Paizinho, muito obrigado, Senhor, por esse momento, sabe, Pai? Muito obrigado porque o Senhor se faz presente aqui nessa noite, Senhor. Senhor, continua nos abençoando, nos protegendo, Senhor Jesus. Eu te peço, Pai, que o Senhor toque no coração de cada um que está aqui, sabe, Pai? Que quando eles forem ofertar, Senhor, que eles não façam isso com tristeza, nem com pesar, Senhor, mas que eles façam isso com alegria, sabe, Pai? De estar te servindo, Senhor Jesus, de estar servindo ao Teu reino, Pai, para que isso cresça cada vez mais, sabe, Senhor? Continua conosco nessa noite, e é assim que eu te oro e te agradeço. Em nome de Jesus, amém.
Boa. Oi, oi. Fala, galera. Boa noite. Hoje eu vim dar o aviso aqui para vocês. Todos os domingos, às 10h30 da manhã e às 6 horas da noite, nós temos nosso culto de domingo. Então, venham comparecer, que o Senhor tem feito bastante coisas na vida do nosso pastor Estevão. Amanhã, às 5h30 da manhã, na hora do Cabo Branco, nós vamos ter o nosso AD1 Run. Também teremos a nossa capacitação de OCM no dia 27/4. Então, se preparem que aí vem mais notícias. Valeu! Meu amigo, cara, foi ligeiro demais, pô. Rapaz, cheguei. Boa noite! E aí, essa galera? Gente do céu, que saudade que eu tava de vocês. Parece que faz oito anos que eu não estou aqui. Caramba, que saudade que eu tava de vocês, de ver esses rostinhos tudo, né? É, só rostinhos mesmo. Tô brincando, vocês são lindos, cheirosos, maravilhosos. Tava com muita saudade, de verdade. Deus é minha testemunha, que eu não estou falando da boca para fora, só para agradar vocês. Eu amo essa pastoral, amo vocês, amo todos. Até os que me dão trabalho, eu amo, de verdade. Queridos, queria dar boa noite também para quem está aí acompanhando a gente, né? Eu soube que, para quem não, eu estava, semana passada, eu tive o privilégio de ir lá para Maceió, para pregar no acampamento lá. Preguei 3 vezes, foi muito legal. Depois pude conhecer a PIB Maceió, né? Lá o Ministério de Adolescentes deles se chama Base. É massa, Base. Base, Adolescentes da Base. Vem para a Base, é massa, gostei. E eu soube que vez ou outra eles nos acompanham. Até que quando eu cheguei lá, aí chegou um monte de gente assim, ah, pastor, oi. Aí disseram o nome deles para mim, esqueci o nome de todo mundo. Vocês sabem como eu sou, né? Eu sou terrível com nomes. Mas foi um tempo muito legal. Trouxe algumas ideias do acampamento deles. Vale lembrar que o nosso está chegando, hein? Dia 19 de julho. É. Inclusive, lá foi difícil, porque lá eles só têm acampamento uma vez no ano. Aí quando eles souberam que nós fizemos 2 por ano, aí os líderes lá ficaram, Lucas, fala baixo. Porque se a galera começar a fazer um montinho aqui, um motinho para... A gente tem acampamento aí 2 no ano, porque dá trabalho. Mas enfim, foi muito legal, gente. Porém, nada melhor do que estar em casa. Tá? Eu queria só reforçar um aviso, na verdade. 2. Primeiro, o da nossa capacitação de OCM. Coloca aí a arte mais uma vez, por favor. Para você, olha só, você que esse ano, mais que nos outros anos, eu recebi uma galera assim, querendo conversar comigo, como é que eu faço um OCM na minha escola. O que é um OCM? É uma operação contramão. É um grupinho que se reúne, dá esse nome, operação contramão, mas se reúne para louvar, para ler a palavra, para estudar a palavra, né? E, assim, evangelizar. O intuito do OCM é alcançar vidas, né? O OCM, quando ele fica ali só naquele grupo, ele perde o seu sentido, né? E... cada escola tem um contexto diferente, né? Cada escola tem dificuldades e facilidades, né? E a ideia é que nessa tarde, né, nós possamos orientar aqueles que já fazem, orientar aqueles que querem começar um, né, e orientar você que, né, tem aí alguma, quaisquer dúvidas sobre esse assunto. Isso é só para o AD1? Não. Pelo contrário. Né, a ideia é que nós tenhamos convidados, né, pessoas até de outras igrejas, né, adolescentes de outras igrejas que possam estar nessa tarde conosco para que nós possamos juntos, né, impactar a cidade. Porque o que nós queremos é alcançar vidas. E os adolescentes da cidade estão onde? Estão no Instagram. Ou estão nas escolas. Né, então, nós precisamos alcançar esse público. Então, não fique de fora e... Se você está na universidade, talvez
tem algumas coisas que se apliquem a você. Nós estamos sonhando com essa capacitação, essa conversa, essa troca de experiências para o pessoal que está na universidade. Porém, é muito mais difícil, porque são contextos muito mais diversos e, enfim, é difícil você criar uma padronização. Faz assim. Mas nós estamos estudando a possibilidade de fazer também. Então, eu queria que você botasse aí na sua agenda, dia 27 desse mês. É o último sábado, se não me falha a memória, no Espaço Sul, às 14 horas. Tá bom? Vai ser muito legal, vai ser gratuito, vai ser uma experiência muito enriquecedora, eu garanto a você. E bota aí de novo o AD On Run, que eu quero fazer um comentário sobre o AD On Run aí. É amanhã, olha aí. Top demais. Gente, o que eu queria falar aqui, enfatizar aqui do AD On Run? Queria a atenção de vocês. Vocês vão ver que esse ano nós temos assim, vai ser um ano muito mais movimentado para a gente. Mas o movimento, preste bem atenção, o movimento pelo movimento, ele não tem sentido. Então não adianta a gente fazer AD On Run só pelo AD On Run. Vamos correr, isso aí não tem sentido. Porque correr você corre qualquer dia, qualquer horário, a praia está aberta 24 horas. Né? Se você quiser que seu amigo, você liga, você marca um dia e você vai. Então, o AD On Run, pelo movimento em si, ele não tem sentido. Qual é a ideia? O AD On Run, digamos assim, é o start para algo que nós queremos viver enquanto ministério. Nós temos percebido que, para alcançar as pessoas de fora, né, nós precisamos estar fora. E como que nós, então, chegamos nesses lugares? Fazendo eventos como esse. Esse AD On Run, ele... Na verdade, nada mais é do que a oportunidade, pelo menos foi se você fez isso, a oportunidade de você chamar aquele amigo que não conhece a Jesus, que uma vez já comentou com você, caramba, eu queria ver como é esse negócio de corrida, mas se eu for sozinho, eu vou passar vergonha. Aí vai uma cambada, eu vou ser o primeiro a passar vergonha. Eu falei aqui em rede nacional, né, eu estou fora de forma demais, mas eu vou. Eu já achei um pessoal aqui do Colégio Batista que disse que provavelmente vai andando. Eu já me identifiquei com esse grupo. Vai caminhar, que é saudável do mesmo jeito. Porque eu tenho que supervisionar vocês, então eu não posso estar cansado, eu tenho que estar atento. Mas essa é a proposta do AD On Run. Por exemplo, você chamar aquele amigo que já corre, né, e, não, vamos, vai ter uma galera massa, vai ter água de graça lá. Enfim, é uma oportunidade. E vários outros eventos que nós vamos pensar para o ano têm esse intuito. Então, leve esse princípio para a sua vida. Olha bem para mim, galera aí, ó, preste atenção. Preste atenção. Uma coisa que eu ouvi esses dias... Hoje, na verdade, que eu acho muito interessante. Os discípulos de Jesus e nós, estamos querendo ser mais parecidos com Cristo, eles se movem por princípios. Então, esse evento, ele tem um princípio muito maior que o norteia, que é o de alcançarmos vidas. Então, é algo que, digamos assim, é o que nós, na nossa reunião de cérebro, nós estávamos pensando, como podemos fazer, digamos assim, uma social, mas não é social de dançar, mas eventos, digamos assim, sociais, que a galera que não conhece Jesus possa ir tranquilamente. Esse é um deles, dentre vários outros que nós temos sonhado e que eu vou falando no devido tempo. Mas levem esse princípio para a vida de vocês e entendam, todo evento que nós fizermos nesse sentido é para isso. Fizemos o quê? Um cinema. Era a oportunidade de você chamar um amigo. Imagina, você chega lá, vamos para o cinema? Aí, ó, certinho. Você chega, chama aquela pessoa que você gosta, vamos para o cinema? Não, só nós dois? Não, é um evento aí que vai ter, vai uma galera e tal, alugar uma sala. É oportunidade. Olha aí, ó. Enfim. Entendido? Quem entendeu, levanta a mão. Pronto, obrigado. Pode abaixar. Teve um monte de gente que não entendeu. Mas fazer o quê, né? Paciência. E agora, antes de vivermos um outro momento... Não, eu vou fazer isso logo. Ah, porque o pessoal está lá atrás. Vamos conhecer quem nos visita? O pessoal está aí atrás. Quem está aqui vindo para o Espaço Gospel, nosso culto de adolescentes, pela primeira vez? Deixa eu começar desse lado aqui, rapidinho. Deixa eu conhecer aqui. Você, seu nome, filho? Não. Hã? Grise? Luiz. Grise. Luiz. Você é daqui, meu filho? Da Paraíba, não? É não, né? Ah, você é de onde? Hã? São Paulo? Valeu, mano. Como é que fala? Mano, né? Mano. Meu. Meu. Valeu, meu. Cadê? Esse aqui também, de branco aqui? Oxe, não, menino. Ali. Ô, meu filho, como é seu nome? Rodrigo. Olha aí. Rodrigo é da Paraíba. É da Paraíba. É não?
Tu é carioca? Aê, parceiro. É brincadeira. Aqui, teu nome? Miguel? Show de bola. Ih, tá falando ali. Aí, vocês estão de férias, não? Vocês dois aqui, o Luiz. Vocês estão de férias, não? Só vieram, estão aí e vieram conhecer. Vai ficar? Seja bem-vindo, meu irmão. É, valeu. Palmas aí, ó. Pro Chris Luiz. Valeu, velho. Seja bem-vindo. Meu guitarrista, Daniel, né? Como é seu nome? Daniel. É, seja bem-vindo, Daniel. Olha aí, cadê o pessoal da banda? Guitarrista, eu vi esse aqui. Já tô ligado. Só que acho que ele não vai poder ficar com a gente, mas tô falando. Cadê? Tem alguém aqui, nesse meio aqui, nesse miolo ali? Não, aqui, vejo muitas mãos levantadas. O aroma de sovaco tá chegando aqui. Você, seu nome? Quê? Vitória! Seja bem-vindo. Nicole! Foi o que eu disse, hein? Nicole, seja bem-vinda, viu, Nicole? Que alegria ter você aqui com a gente. Tem alguém aqui nesse miolo que eu passei? Não, não. Vamos lá, vamos pra cá. Cadê? Peraí, é quem? É o atleta dessa moça de branco. Você, seu nome? Eduardo? Seja bem-vindo, viu, Eduardo? Tamo junto. Paraibano? Caramba! Você é de onde? Rondônia? Eu não sei imitar um rondoniense, né? Mas seja bem-vindo, viu, cara? Olha aí. Cadê a Nicole? Eu perdi a Nicole de vista aqui. Nicole, você é daqui da Paraíba ou não? Aê, uma paraibana. Aí, achamos uma. Olha aí. Você, qual é seu nome? Vou olhar o WhatsApp? Vou olhar, meu irmão. Seja bem-vindo. Ali? Quem foi que eu perdi aqui? Cadê? Quem? Cadê? Você? Ah, fugindo. Qual é seu nome, cara? Rodrigo? Paraíba? Ah, olha aí. Seja bem-vindo, Rodrigo. Prazerzão. Esse aqui. Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? Cadê? Você? Primeira vez que alguém se aponta. Vai assim, ó. Seu nome? Júlia? Quem foi? Foi Duda que trouxe, não? Foi a Celo que trouxe. Amarraram, jogaram no carro, na mala e trouxeram. Seja bem-vindo. Foi? Amém, viu? 190. Deus abençoe, viu? Seja bem-vinda. Tem mais aqui? Cadê? Ah, mas essa... Ela já nos visitou outras vezes. Oi, Maria Clara. Tudo bem? Seja bem-vinda. Cadê? Aqui, ó. Tem duas pimpolhas. Cadê? Essa aqui, primeiro, tá de cabeça baixa aqui no TikTok. Mulher, é pra mim, mulher. Ei, oi. É tu mesmo? Oi. Tudo bem? Como é teu nome? Diz teu nome aí. Isso aí. Se tiver também. Maria Alice. Tá bom. E essa aqui, seu nome? Sofia? Seja bem-vindo, Maria Alice e Sofia. Show. Ali atrás é... Ali... Meu Deus do céu, cadê? Cadê? E aí, meu irmão, você aí é... Como é seu nome? Estevão. Estevão, tu é paraibano? É, né? Ah, tá bom. Senti um sotaque diferente, mas foi... Cadê? E tem outro do outro lado aqui. Cadê? Quem é? Levanta a mão quando eu tô vendo, tem gente na frente. Ah, tá com vergonha. Como é o nome dele? Como? Hã? Enzo? Seja bem-vindo, Enzo. Oxe, é meu vizinho? Ou eu sou o teu vizinho? Mesma coisa, né? E aí, é, véi. E tu nem pra me oferecer carona, bicho. Complicado um negócio desse, viu? Aguarda o processo. Cadê? Aqui, seu nome, filho. Oi? Nicolas? Vitor? Vitor. Victor ou Vitor? Vitor. Quem lembra desse meme? Vitor. Aqui é Vitor. Cadê? Calma, acho que tem mais gente aqui. Tem não aqui? Não, só estão rindo mesmo das minhas piadas sem graça. Tem gente aqui, não? Ali, meu filho. Tudo bem? Você tá vivo ainda? Como é seu nome? Como? Sarah? Sarah Mary? Sarah Mary? Eu esqueci Sarah Mel, Sarah Mary. Olha aí, que nome legal. Gostei, seja bem-vinda. Aqui, tem gente? Não? Seu nome, filha? Hã? Maria Célia? Célia com Z? Seja bem-vinda, Maria Zélia. Você é dos... Oh, you are from the United States of America? Oh, nice to meet you. I talk in English, okay? A little bit. Okay, let's go. Let's talk in English after the pray here, the culto.
ok? God bless you. Olha aí. Vamos aplaudir essa galera aí que nos visita. Olha aí. Oh, Maria Zélia. Não, Maria Zélia. Eu não já te conhecia, não. Eu já te conheci, mulher. Porque agora que eu associei, porque daqui eu não vejo direito. E... Mas tu tá morando aqui? Não. Só um tempo, né? Ah, rapaz. Tu vai embora quando? Ano que vem, é? Não sabe. 2 meses só? 2 months? Ou nem vai dar pra entrar no Other One? Ah, oh, rapaz. Tá bom. Faz parte. Queridos, vocês que nos visitam, deixa eu contar algo pra vocês. Quando terminar o culto, lá fora, tá? Lado esquerdo aqui, tem um cantinho especial pra vocês, chamado Lounge. Tá bom? Vocês aí, ó, pessoal de Rondônia, pessoal de São Paulo, Rio. Aqui, aí lá vocês vão comer um negocinho, comer um chocolate, conhecer uma galera, tá certo? Fica aí o convite pra vocês. Por fim, agora eu gostaria de, sem mais delongas, porque hoje a gente tem que terminar cedo, que amanhã tem a Day Run, senão não dá certo. Eu soube que teve gente que não veio para o culto hoje para ficar dormindo. Eu queria chamar aqui à frente um grupo muito especial. Queria atenção de todos vocês agora. Para de conversar um pouquinho, já parou aí a parte de visitantes. Queria atenção. Tem um grupo que está aqui muito especial. Nem todos que fazem parte desse grupo estão aqui presentes. Porque a rotina, a vida, as atribuições deles são outras. Mas são 4 células que estão aqui. 4 células. Essas células, elas estavam conosco até o ano passado. Porém, ficaram velhos, ficaram cheios de cabelo branco, né? Ficaram cansados, não aguentam mais pique do acampamento da gente, não dá, não tem como. E estão agora na juventude, glória a Deus. Eu queria chamar aqui à frente 4 células muito especiais. A célula de Max Nazireus, queria que viesse aqui à frente. Quem tiver aí, pode vir, já pode vir aqui à frente. Quem tiver aí da célula Maleá, pode vir, não sei se Milan está aí. Da célula Maná também, quem tiver pode vir. E da célula Dolos, quem tiver aí também, queria chamar vocês aqui à frente. Olha aí. Podem vir aqui. Eita. Eles andam feitos jovens. Eles respiram como jovens. Eles sobem a escada como jovens. Olha, olha as meninas escada, ó. Eita. É isso aí, ó. Muito bem. Olha aí. Olha aí. Gente, eu vou ficar daquele lado ali. Aqui tem muita gente. Esse meu lado aqui também, né? Normalmente fica aqui. Gente, é o seguinte. Tem tudo na vida, tem um tempo. Eclesiastes 3 já nos ensina isso. Quando foi no início, todas essas células, elas já estavam cientes de que iriam transicionar esse ano, né? E como início do ano, sempre aquela correria de acampamento, né? Todas não, mas a maioria dessa turma aqui já esteve, já foi para acampamento de jovens, né? E nós não conseguimos fazer um momento de gratidão pela vida deles. Porque todos esses que estão aqui, hoje jovens, né, alguns ainda, mas todos eles serviram ou servem aos adolescentes. Nada mais justo e coerente apenas do que nós fazemos um momento de gratidão, né, e honrar a vida deles. Eu queria que os líderes da célula dessem um passo à frente e ficassem aqui, ó, nessa linha aqui. Mari, Milena, Max, Tom... Cadê? Clara, isso, Clara também. Vovozinho, aqui. Fica mais pertinho aqui, vovozinho. Pronto, show de bola. E esses aqui são os líderes dentro das células. Milena com a Maleá, Mariane e Clara com a Maná, Max e Tom com a Nazireus e vovozinho com a Dolos. Então, queridos líderes e membros também, eu queria louvar a Deus pela vida de vocês, agradecer, né, publicamente por todo o trabalho, por todo o empenho. Como somos uma igreja, há alguns aqui que ainda servem os adolescentes, mas vocês não são adolescentes, faz muito tempo que vocês não são adolescentes. Tudo tem a ver com o local de servir, como eu sempre digo. Então, louvo a Deus de verdade por tudo que vocês, sabe, despejaram nessa pastoral. E o fato que vocês veem aqui, né, teve
o dedo de vocês, seja em acampamentos, seja em ministérios, seja em peças de teatro aqui, seja no Corpo e Luz, seja na banda, seja onde for. Muito obrigado. Sei que não fui 100% com vocês, tenho plena convicção disso, mas espero que de alguma forma eu possa ter contribuído com a vida de vocês, seja numa pregação, seja num oi que eu dei no WhatsApp. Se eu demorei para responder vocês no WhatsApp, fiquem tranquilos, eu sou assim com todos, trato todos igualmente. Mas, enfim, de verdade, muito obrigado. E vamos aplaudir essa galera bem forte. E vocês, daqui a ano que vem, daqui a um ano, dois anos, vocês estarão aqui na frente também, né? Porque vocês também subirão para a juventude. A vida é assim e ela precisa ser assim. Mas para não ficar nas minhas palavras, minha voz é bem enjoada, a gente preparou um vídeo para vocês. Oh, vamos abrir um pouquinho e vamos ver aí essa pequena homenagem preparada para vocês. Em Eclesiastes 3:1 diz: tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo propósito debaixo do céu. E assim é chegado o tempo de finalizarmos um ciclo muito especial. Cada um de vocês exerceu. Tá, é esquentando, tá esquentando, tá esquentando. Vê o arquivo aí, é o MP4. Oh. Cadê, vai? É aquele lá, é vídeo homenagem células. Oh, apagou a luz de novo, hein? Acho que agora vai. É, foi ensaio. Ou não? Acende de novo, estão me enganando, hein? Eita, que... Pausa técnica. Opa, chegou, chegou. Em Eclesiastes 3:1 diz: tudo tem o seu tempo determinado e há tempo para todo propósito debaixo do céu. E assim é chegado o tempo de finalizarmos um ciclo muito especial. Cada um de vocês exerceu um papel extraordinário e essencial nesse ministério e podemos aprender um pouco mais sobre o Senhor com cada um de vocês. Maleá, Nazireus, Maná e Tolos, é chegado um novo tempo para vocês, de viver as grandes coisas que o Senhor já está preparando. Mas vocês deixaram grandes frutos na nossa pastoral e podemos enxergar o quão o nome do Senhor foi glorificado através dessa trajetória. Nós, como pastoral dos adolescentes, queremos honrar e agradecer por tudo que vocês fizeram e viveram conosco. Que o Senhor continue guiando os passos de vocês e que esse seja apenas um começo de uma grande história. Com amor, AD1. Aê, é isso! Amém! Gente, vamos ficar em pé só para o... Vamos ficar em pé também? Vamos orar pela vida dessa galera. Sempre que quiserem vir, as portas estão abertas, viu? Vai ser um prazer. Eita, ficou dois blocos aqui, mas tá bom, é só para orar. Estenda sua mão sobre a vida deles. Amém. Vamos orar ao Senhor. Pai querido, nós te louvamos e agradecemos por esse ciclo, Pai, que se encerra na pastoral dos adolescentes desse grupo, Pai. Senhor, nós entendemos que a vida é feita de ciclos. O Senhor mesmo preparou esses ciclos para nós. Que em nome de Jesus, Pai, essa turma, esses que estão subindo, possam manter, Pai, esse espírito servo, possam manter, Pai, esse amor pela igreja, possam manter, Pai, essa cultura de discipulado, que eles possam, Deus, sabe, dar o melhor deles na pastoral dos jovens agora, sabe, Deus, que eles possam trabalhar e se desgastar, Deus, para o Senhor através dessa pastoral, que eles nunca percam, Pai, a essência do serviço, que eles nunca se achem autossuficientes só pelo fato de serem jovens, mas que eles possam entender que eles, na verdade, são fortes e devem usar essa força que o Senhor mesmo dá para honra e glória do Teu nome. Pedimos que o Senhor abençoe eles e também, Pai, nós louvamos ao Senhor pela vida de cada um, por tudo que eles fizeram, e já Te louvamos também, Deus, por tudo que eles vão fazer nesse novo tempo, nessa nova fase. É assim que nós oramos e agradecemos, no nome de Jesus. Amém. Valeu, gente, Deus abençoe. Creio que pela última vez, podem sentar, porque...
Agora não sou mais eu que vou ficar falando isso para vocês. Amém. Oxe, 8h40? Ah, tá bom demais. Até 10 horas eu acabo. 11 horas eu chego em casa. Você dorme umas 6 horinhas. Não precisa mais que isso, não. Então, eu calculei errado, foi? Eita. Ué, me mandaram uma mensagem e apagaram. Acho que eu fiz, então, que era para fazer. Queridos, bota aí na tela, por favor, a arte da nossa série de mensagens, por favor. Eita, tá indo. No 3, vamos ler juntos. 1, 2, 3. Eu sou cristão e é claro que eu sei me relacionar. Será que sabe mesmo? Essa série promete. É. Esse óculos no rosto de Jesus é intencional, porque nessa série vai ser só Jesus falando e turn down for what para você. É, vai ser turn down for what você. Eita, não vai ter nem o que falar. Então, queridos, eu queria, nesse momento, pedir sua atenção, pedir sua concentração, pedir para acender essas luzes também, por gentileza, para eu poder olhar bem direitinho nos rostinhos de vocês. Ah, que beleza. Quem está com Bíblia de papel, levanta aí sua Bíblia de papel, só para dar uma olhadinha. Olha aí, que coisa bonita. Pessoal, vamos abrir nossas Bíblias. João, capítulo 15. Verso 13 a 15. Vai abrindo aí sua Bíblia, bem devagar, sem pressa. Porque antes de lermos, eu vou contextualizar um pouco dessa série do que eu vou falar hoje. Amém? Todo mundo olhando para mim? Quer dizer, abrindo sua Bíblia e me ouvindo aí com atenção. Nós vivemos... Pode tirar o texto? Eu vou falar um pouquinho antes, depois é que eu vou ler. Nós vivemos... Há 2 anos e meio, mais ou menos, atrás, algo chamado pandemia. Mais ou menos isso, né? 2 anos e meio, por aí. Durante esse tempo, nós ficamos, né, presos, né, em casa, no nosso quarto. E quando nós saímos, inclusive há livros ainda, vou até ler um, semana que vem, vou começar a ler um livro semana que vem, sobre não conseguimos ainda mensurar os efeitos desse tempo que nós passamos confinados, né, na mente das crianças, dos adolescentes e também dos jovens. Nós vimos que muita gente ficou ansiosa, muita gente ficou nervosa, muita gente ficou agressiva, muita gente não suportou essa rotina, esse ficar confinado. Foi difícil para muita gente. E um dos danos claros que esse tempo nos proporcionou foi justamente nós desaprendemos, ou para aqueles mais novos, eles não aprenderam a se relacionar. Imagine um adolescente que com 12 anos, pandemia. Ele sai aos 14 mais ou menos e ele passou 2 anos, 1 ano e meio, se relacionando só pelo WhatsApp, pelo Zoom, pelo Meet, o que seja. Então, nós vamos começar essa... Começar não. Nós, semana passada, conversamos, disseram Eu Sou Cristão, nós trouxemos a Bíblia, que é o óbvio, né? É o norte. Eu sou cristão e é claro que eu leio a Bíblia, que eu amo a Bíblia, é claro que eu acredito na Bíblia e eu sigo a Bíblia. A Bíblia é o ponto de partida. Agora, nós vamos nos aprofundar em outras coisas, outras áreas da nossa vida, que também tem... Assim, é claro que nós vivemos isso por sermos cristãos, mas que talvez nós estejamos um pouco perdidos nessas áreas. Hoje, nós vamos falar, eu sou cristão, e é claro que eu sei me relacionar com os meus amigos. Hoje vamos falar sobre amizades. Mas nós teremos semanas onde conversaremos, semana, na verdade, nós conversaremos, eu sou cristão, e é claro que eu sei me relacionar com a minha família. Obedecer pai e mãe, mas eu não moro com meus pais, e como é que é isso? Então, nós vamos conversar tudo isso biblicamente. Mas nós precisamos aprender a nos relacionar
de modo geral. O cristão, ele foi feito para se relacionar. O ser humano foi feito para se relacionar. E nós, pelo papel que nós temos espiritual, aí nós, principalmente, temos que aprender a nos relacionar com as pessoas. Nós vamos ver que nós não devemos ser amigos de todas, mas nós precisamos aprender a nos relacionar com todas elas. Nós temos que ser luz para as pessoas. Nós precisamos conviver com as pessoas do trabalho, com as pessoas da faculdade, com as pessoas que professam uma fé diferente da nossa. Nós precisamos saber lidar com todas as pessoas. Nós precisamos saber conversar, saber dialogar com todas as pessoas. E também, enquanto cristãos, devemos saber lidar com os nossos amigos. Hoje, o meu foco vai ser justamente tratar sobre as amizades. Porque a amizade, em essência, ela tem que ser algo que é bom. É bom ter amigos, é bom termos, né, pessoas próximas a nós, é bom termos colegas. Mas nós precisamos diferenciar essas coisas, amigos de colegas. Às vezes a gente sofre porque a gente pega um colega e acha que é um amigo, e o amigo a gente confunde e pensa que é um colega, confunde as coisas. Por quê? Porque a gente não sabe se relacionar. A amizade tem que ser algo potencialmente bom, mas eu vejo, às vezes, nos amigos que eu passo, assim, as amizades potencialmente sendo um pouco mais tóxicas do que benéficas. Eu vejo amizades, relacionamentos de amigos muito frágeis, muito, fragilizados. Qualquer coisinha quebra, qualquer coisinha rompe. E aí a solução dificilmente é uma conversa, um diálogo, mas é o afastamento, é a busca de novos amigos. Com as redes sociais, é muito fácil você sair pulando de galho em galho, de pessoa em pessoa, achando alguém que concorde com você, e aí você vive um tempo com aquela pessoa, até um momento onde tem um atrito, e aí você busca outras, porque a rede social é um mundo, é infinito, são infinitas pessoas. E nós precisamos, então, aprender a nos relacionar, e como devemos nos relacionar com os nossos amigos. Então, você abriu sua Bíblia, João, capítulo 15, verso 13 a 15. Bota aí sua cara na Bíblia, olhe para a sua Bíblia, não é para olhar para mim, ou olhe para a tela, porque agora nós vamos ler a palavra do Senhor. Diz assim: ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Vocês serão meus amigos se fizerem o que eu lhes ordeno. Já não os chamo servos, porque o servo não sabe o que o seu senhor faz. Em vez disso, eu os tenho chamado amigos, porque tudo que eu ouvi de meu pai, eu lhes tornei conhecido. E que a palavra do Senhor possa falar conosco nessa noite. Amém? Curve sua cabeça, feche seus olhos e vamos orar. Pai Santo, querido, louvado seja o teu nome, engrandecido, Pai, pelos séculos dos séculos. Senhor, nós te pedimos nessa noite que o Senhor tenha misericórdia de nós. Que o Senhor possa, Pai, perdoar os nossos pecados, perdoar nossas falhas, trazer nossa memória aquilo que nós temos feito e que tem desagradado ao Senhor. Que o Senhor derrame graça sobre as nossas vidas e nos revele, Pai, sabe Deus, as verdades contidas nas Sagradas Escrituras. Que possamos aprender, extrair lições confrontadoras, mas que vão nos fazer ser mais parecidos com Jesus. Nós te louvamos e agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Esse texto, ele é bem direto. Jesus, ele diz assim: ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. E aí Jesus diz: vocês serão meus amigos se fizerem o que eu lhes ordeno. Aquele que ama Jesus obedece aos seus mandamentos. E aí Jesus diz: já não os chamo de servos, porque o servo não sabe o que o seu senhor faz. Amizade tem tudo a ver com intimidade. Por que que nós não somos mais servos? Porque o servo, naquela época, ele não sabia o porquê de estar fazendo o que estava fazendo. Hoje você vai em qualquer empresa e você é um funcionário, mas para você se manter motivado na empresa e fazendo e vivendo aquilo e não ir atrás de outra, você precisa o quê? Saber o porquê de você estar fazendo aquilo.
E aí o chefe, ele apresenta as metas, tudo. Nessa época não era assim. O servo obedecia e ponto final. Mas Jesus diz assim, mas eu não chamo, porque o servo não sabe o que seu senhor faz. Mas eu os tenho chamado amigos, porque tudo que eu ouvi de meu pai, eu lhes tornei conhecido. Eu revelei os planos do meu pai. Há coisas que os discípulos iriam entender lá na frente, com o Espírito Santo. Mas Jesus já estava ali revelando, porque o amigo, a amizade tem a ver com intimidade. Então, nesse sentido, Jesus é íntimo nosso, porque ele revela suas coisas para nós, ele nos revela através da palavra. Então, Jesus, ele achou importante pontuar que ele não era, dentre várias formas de se relacionar conosco, ele pontuou, não são servos, mas são, eu chamo agora de amigos. Isso é muito lindo. Amizades, elas são importantes e elas são necessárias. Você certamente já viu várias histórias de amigos. Para os mais velhinhos, tem aquela série, Friends. Quem é que já assistiu Friends? Levanta a mão. Já assistiu Friends? Aí, ó. Pois é, poucos. Temo pelo dia que nenhum. Jesus. Um pouco mais recente, né? Nós temos aquela treta do Homem de Ferro com o Capitão América. Amigos, mas que brigaram. Nós vivemos num mundo que é gerido por amizades. Ninguém vive sozinho. Deus nos criou para nos relacionarmos com outras pessoas. Deus nos fez seres sociais. Nós precisamos uns dos outros. Ilude-se a pessoa que acha que pode construir tudo sozinha. Você tem uma casa, alguém construiu a casa. Então você já precisa de alguém. O pedreiro que foi lá e construiu a casa que você mora. Ninguém vive sozinho. A Bíblia nos traz um texto, Eclesiastes 4, 9 ou 10, que fala sobre a importância de não estarmos sós. Diz assim, é melhor ter companhia do que estar sozinho, porque maior é a recompensa do trabalho de duas pessoas. Então, a amizade faz com que a recompensa seja dobrada. Fazer um acampamento sozinho não iria trazer os mesmos frutos e os mesmos resultados de fazer o acampamento com 100 equipantes. Verso 10 diz, se um cair, o amigo pode ajudá-lo a levantar-se. Mas pobre do homem que cai e não tem quem o ajude a se levantar. Então, amigo, ele está lá para nos ajudar nos momentos difíceis. Uma das certezas que nós temos na vida é que nós vamos cair, nós vamos vacilar. E quem é que nos levanta? Às vezes é o pai, às vezes a mãe, mas nós precisamos de amigos. E não importa se você já foi machucado por uma amizade, não importa se você teve alguma amizade há muito tempo que não deu certo, aconteceu alguma coisa, sabe por quê? Porque é bíblico. Não sou eu que estou dando um achismo psicológico, não estou falando sobre saúde mental, eu estou dizendo algo que é bíblico. A Bíblia nos mostra que nós precisamos ter amigos. Nós temos diversos exemplos. Nós temos a amizade de Jonatas com Davi, diz lá em, não vou ler, mas 1 Samuel 18, do 1 ao 4, fala desse encontro de Davi e Jonatas. Jonatas era o filho de Saul. Saul foi o cara que depois quis matar Davi. Mas Jonatas era um amigo tão leal a Davi, enxergava em Saul o pecado, a maldade pela maldade, e Jonatas protegeu Davi. Ou seja, foi contra o próprio pai para proteger a vida de Davi, sem fazer mal a Saul, honrando Saul. Mas ele conseguiu ser leal ao seu amigo Davi. Tudo, é óbvio que já tinha um plano de Deus para que Davi fosse rei, mas Jonatas foi usado nesse processo para Davi não ser morto e poder ser, assumir então o trono de Israel. Amizades, Deus usa os nossos amigos. Um tempo depois, a família de Davi briga com a família de Saul, a família de Davi vence essa briga, mas Davi, por amor a Jonatas, poupa o filho dele, um dos filhos dele. Está lá em 2 Samuel 9:1. Davi pergunta, resta alguém da família de Saul a quem eu possa mostrar lealdade por causa da minha amizade com Jonatas? A Bíblia também nos fala da história de Ruth, que era casada com o filho de Noemi. Aí esse homem morre, Noemi não tem nada para oferecer para Ruth, mas Ruth permanece. Noemi, eu vou ficar com você, eu não vou deixar você sozinha. Nesse mundo você não vai ter mais como casar, Noemi, você precisa de alguém.
E Ruth, então, como amiga fiel, permanece ao lado de Noemi. E nós temos Jesus, nosso amigo perfeito, nosso modelo de amizade. Não resta dúvidas de que nós precisamos ter amigos. Talvez você diga assim, ah, mas é muito bom, eu não preciso, eu gosto de estar só. Uma coisa é você gostar da sua solitude. Eu particularmente, eu adoro, né? Eu sei lidar com o estar só. Parte da minha adolescência foi assim também, então eu aprendi. Quando era adolescente foi um motivo de muita tristeza, mas depois eu aprendi a lidar com isso. É bom essa independência. Às vezes eu escuto pessoal, eu vivi muito isso, pessoal, quando eu estava com a minha idade, assim, 19, comecei para a juventude, a preocupação da galera era o seguinte, eita, não posso para a juventude sozinho. Isso era algo estranho para mim, eu fiquei, ué, por que não? Nasceu junto, foi? Puxa. Por quê? Então, eu assim, mas nós precisamos ter amigos, porque isso é bíblico. Independente se você gosta de estar sozinho ou não. Uma coisa é você desfrutar do seu tempo de solitude. Outra coisa é você caminhar sua trajetória cristã, sua vida como um todo, sem amigos ao seu lado para te dar apoio. A partir disso, eu preciso alertar você. Olhe para a pessoa que está ao seu lado. Pode olhar, isso. Agora olhe para a pessoa que está do outro lado. Jairinho pode olhar para mim. Inclusive, Jairinho, nosso coordenador, né, de células da Rede da Juventude, está aqui, veio nos prestigiar. Obrigado, viu, Jairinho. Tamo junto. E Milena, coordenadora da célula feminina de juventude também, veio nos prestigiar. É, uhul, está aí também. Né? Jairinho, líder da Rafa. Olha. Perdi. Lembrei. Preciso alertar você. Você olhou para a pessoa que está do seu lado aí. E nessa noite, infelizmente ou felizmente, você vai parar para pensar se a pessoa que está ao seu lado, verdadeiramente, é um amigo ou é um colega. Você vai parar e não tem como você não começar, pelo menos se você não fizer isso, você meio que veio perdido para cá. Mas eu vou confrontar você e levar você a refletir sobre as pessoas que estão ao seu redor, preste bem atenção. E você vai precisar avaliar onde essas pessoas estão na sua vida. Vocês vão pensar naturalmente, ao ouvir o que vai ser dito, o exemplo de Jesus, vocês vão olhar assim, eita, elencando aqui, Zezinho 1, 2, 3 está aqui. Mas eu acho, talvez, Zezinho 1, 2, 3 precise estar aqui. Eita, eu ia dizer Luizinho 1, 2, 3, mas tem Luizinho aí. Sei lá, Joãozinho tem um monte também. Enfim, Astrogildo 42 está aqui, talvez ele tenha que estar aqui. E então eu preciso alertar você para isso. E se você perceber que a pessoa que está ao seu lado, ela precisa, digamos assim, descer um grau de hierarquia, de amizade, ou subir um grau de hierarquia, isso é algo positivo. Porque nós precisamos ter amigos, mas nós precisamos ter bons amigos. Precisamos de amizades, mas precisamos ter boas amizades. E uma coisa que eu tenho visto é que as pessoas não sabem manter amizades boas, perdem. As pessoas não têm estrutura emocional para ter amigos. Nós vamos conversar sobre tudo isso nessa noite. Primeira coisa que eu gostaria de pontuar, e que a Bíblia também nos mostra sobre isso, é que nós precisamos saber escolher os nossos amigos. Todos nós aqui, ou a maioria, temos rede social. Pelo menos com uns 200 seguidores. Pelo menos. Se tem menos que isso, vamos dar o gás aí. Mas você não pode ser bobo, lesado, e achar que 200 pessoas ali são seus amigos. Você não pode ser bobo de achar isso. Você não pode ser bobo de achar que quem curte seus stories, por causa disso, é o seu amigo. Pode ser um indicativo de que aquela pessoa queira se aproximar de você, se for do sexo oposto, muito provavelmente sim, 99%. Mas a gente não pode... O que as redes sociais estão fazendo com a gente? Estão fazendo a gente achar que pouca coisa já é motivo de considerar amigo.
Não, olha como ele é meu amigo. Comentou todas as minhas fotos. Uau! Caramba! Nossa! Eu acho que... Caramba! Como é que Jesus fez mesmo, hein? Pelos amigos dele. Hoje morreu por ele, isso aí. Caramba, e essa pessoa comentou todas as suas fotos. Está bem parelho, assim. Está bem... Pô, amizade fera. Então, as redes sociais estão fazendo isso com a gente. Curtiu, comentou, marcou. Não. Marcou você, velho. Uau. Nunca houve amor assim. Mas não é porque as pessoas fazem isso. São seus amigos. Aí, o que você faz? Curtiu minha foto, comentou duas postagens, me marcou. Aí você está triste, aí você conta um segredo para ela, você desabafa com ela. Mas as redes sociais fizeram isso com a gente. Deixaram o filtro de quem a gente vai considerar amigo ou não assim. Quando a Bíblia nos ensina outra coisa, quando Cristo nos ensina outro parâmetro, outros critérios para dizermos e afirmar, essa pessoa é ou quer ser um amigo, uma amiga minha. Eu queria ler com vocês o Salmo 119:63. O salmista, ele estabelece critérios para escolher os seus amigos. Ele diz, Salmo 119:63: eu sou amigo de todos os que te temem e obedecem aos teus preceitos. Quando você for colocar critérios, preste atenção, para as pessoas que você quer que sejam seus amigos, não é colegas, mas amigos. Seja amigo de uma pessoa que tema ao Senhor. Oxe, Lucas, e como é que eu vou ser luz lá fora? Ué, sendo, oxê. E para ser luz, você vai ser inimigo do cara? Não. Ser luz é uma coisa. Mas você vai desabafar os seus segredos mais profundos, suas maiores tristezas, você precisa de um conselho. Você vai pedir conselho para alguém que não te daria um conselho bíblico? Teoricamente, isso não tem sentido. Ué. Vamos supor que eu estou aqui com o Sérgio. Sérgio está aí desviado. Não sei o quê, está no Coldplay. Está brincando, Sérgio. Aí Sérgio está aqui. Está todo no mundo e tal. Quero ser amigo de Sérgio. Sérgio, meu irmão. Caramba, eu estou tão triste, velho. O que é que eu posso fazer, velho, para esquecer isso? Sérgio, que para esquecer a tristeza vai encher a cara. Bem isso dele, né? É tudo brincando, tudo exemplo, tá, gente? Pessoal aí de São Paulo, Rio. Sérgio acaba crentaço aqui, viu? Aí Sérgio vai dizer o quê? Vamos encher a cara. Então, eu não vou ser amigo de um cara que vai me dar. Mas eu vou ser o quê? Eu vou ser um colega. Eu vou aprender a me relacionar com o Sérgio. Eu vou aprender a ser luz para a vida de Sérgio. Eu vou amar Sérgio. Mas amar é uma decisão. Eu amo até o meu inimigo. Na verdade, se eu amo só os meus amigos, eu não sou em nada diferente dos outros. Então, eu posso amar Sérgio, eu amo Sérgio, eu posso me relacionar com Sérgio, tudo, mas ainda assim não ser um amigo dele. Meio assim, caraca, assim mesmo? Mas a grosso modo, sim. Porque o amigo é aquele que a gente gera intimidade. Jesus, ele comia com quem? Com publicanos e pecadores. Mas era amigo deles? Não. Quem eram os amigos de Jesus? Os 12. E Jesus ainda conhecia a mente deles. Deixou o Judas chegar porque, né, fazia parte do plano ali. Mas é isso que Jesus nos ensina. Que ele andou o quê? Ele tinha os 12. E digo mais, ele construiu mais intimidade do quê? Com 3. Pedro, Tiago e João no barquinho. Então o salmista, ele diz, eu sou amigo de quem? De quem te teme e de quem obedece os teus preceitos. Seja amigo de alguém que teme a Deus, alguém que partilha da mesma fé. Seja amigo de alguém que possa concordar com você. Quando você estiver com dúvida, caramba, velho, passei medicina, mas eu estou escutando um chamado de Deus aqui, tão claro quanto a luz do dia, que eu tenho que ser missionário. O que é que eu faço? O que é que um cara não crente vai dizer?
E o que aquela crente vai dizer? Vai falar com o teu pastor. Oxe, ele vai se comprometer, é? Mas ele vai dar um conselho coerente, em concordância. Amizades, nesse sentido, contribuem para, principalmente, o avanço do evangelho. Uma amizade saudável, uma amizade bem estabelecida de cristãos, ela fortalece o evangelho, fortalece o aspecto missionário. Sabe uma das dificuldades que a pessoa às vezes encontra fazer a operação contra a mão? É porque está só. Então, primeira coisa que eu digo, não primeira, mas uma das coisas que eu sempre digo, procura gente crente para ajudar você. Procura gente crente para você não ter que fazer sozinho. Faça amizade com cristãos. Esse é um dos critérios que a Bíblia nos ensina. Entenda, você vai amar todos, até o seu inimigo e também o seu amigo. Mas você não precisa ser amigo das pessoas que não conhecem o Evangelho. Você pode ter o coleguismo, nós vamos falar sobre isso. Mas a amizade, ela é algo muito profundo. Eu queria trazer para vocês, nessa linha de raciocínio, a definição de amizade no livro Amizade, de Tiago Abdala, em que ele diz assim, amizade, preste bem atenção, é aquele relacionamento profundo e verdadeiro que nasce entre duas ou mais pessoas, unidas pela fé em Jesus e pelo amor recebido dele, com os objetivos de, primeiro, expressar o mesmo amor sacrificial de Jesus e ajudar um ao outro a crescer no caráter de Cristo, promovendo assim a glória de Deus. É a definição de amizade bíblica. Esse é o conceito dele. E eu sou cristão, e é claro que eu preciso me relacionar e ter amizades, conforme a Bíblia me ensina. Amém? Vocês estão entendendo isso ou não? Quem está entendendo? Quem está entendendo, levanta a mão. Amém? Quem está dormindo, levanta a mão. Quem está dormindo, levanta a mão. Opa, meu filho, acorda, meu filho. Cara ousado, velho. Segundo, abra sua Bíblia, Provérbios 13, 20. Provérbios capítulo 13, verso 20. Vamos ver outro critério para você escolher os seus amigos. E segura que eu estou começando só, viu? Provérbios 13, 20 diz: aquele que anda com os sábios será cada vez mais sábio, mas o companheiro dos tolos acabará mal. Depois desse primeiro critério de alguém temente a Deus, é interessante que você observe também, junto ao pacote, pessoas que vão agregar na sua caminhada, eu vou chamar desse jeito, secular. Se você tem um sonho profissional, por exemplo, uma aspiração profissional, faça amigos com pessoas que sejam dessa mesma área, para que você possa crescer. Se você quer progredir na sua caminhada cristã, sabe que você precisa se aproximar de pessoas que estejam, digamos assim, que tenham um grau de experiência, um tanto de experiência a mais na fé. Se aproxime dessas pessoas. Se aproxime de pessoas que já tiveram algumas experiências de vida, que são cristãs. Se aproxime de pessoas que são sábias. Porque como o texto diz, aquele que anda com os sábios será cada vez mais sábio. Mas o companheiro dos tolos acabará mal. E quem é tolo? Quem é tolo? Tolo é quem não está nem aí para a vida. Tolo é quem não busca Deus. Tolo é quem despreza as coisas de Deus. O salmista diz que, acho que eu disse isso, estou retrasado, que Deus, ele ri das nações. Ele ri das nações. As nações se acham poderosas, né? Como é que o louvor lá, meu Deus? Vejam os tronos de outros reis jogados ao chão. Todos. Deus gargalha desses grandes impérios. Então, é tolice. As pessoas que acham que não precisam de Deus, é tolice, são tolas. E as pessoas que caminham com os tolos, eles acabarão mal. Sabe por quê? Sabe por quê? Talvez sua caminhada de fé não esteja engatando? Porque os seus amigos, sob os termos que eu coloquei aqui, as pessoas que você confessa os seus segredos, as pessoas que você, sabe, chora suas dores, as pessoas que você pede conselhos, as pessoas que você tem esse relacionamento profundo, são pessoas que, na verdade, são tolas.
não buscam a Deus. Então, como irão agregar na sua vida? Você acabará mal, você receberá um conselho ruim, mas que parece atraente. O diabo é o pai da mentira, ele está enganando faz muito tempo, ele sabe fazer isso e vai tentar enganar você. Quais são os critérios? A partir de agora eu pergunto, quais são os critérios que você usa para selecionar suas amizades? Pare um pouco e pense se talvez você não está buscando amizade simplesmente pelo que os outros podem te oferecer. Caramba, se eu for amigo desse fulano aqui, as pessoas vão me ver. Se eu for amigo dessa pessoa aqui, eu preciso mostrar para os outros que eu sou amigo desse fulaninho, porque esse fulaninho aqui, né, todo mundo nota ele. Eu popular. Não sei nem se usa esse termo aí. Quais são os critérios para você escolher as pessoas que serão seus amigos? Ou você não tem critérios até hoje? Quem for chegando, a casa é sua, pode entrar, me esvazio de mim, faz o que você quiser. E aí? Tem gente que é assim, vai. Talvez você esteja assim. Qualquer mulambento que chega, você abre a porta, porque você é uma pessoa carente, uma pessoa que esquece que tem o grande amigo que é Jesus. Um dos louvores que eu mais gosto, de uma banda, vocês estavam lá na D1 botando as bandas que vocês mais escutam, né? Vocês não conhecem nenhuma das minhas bandas. Nenhuma. Cátia Barnea canta assim: eu tenho um verdadeiro amigo, eu tenho um verdadeiro... Só isso a música, basicamente. Eu adoro essa música. Estou no carro assim, às vezes está difícil. Irmão, eu tenho um verdadeiro amigo. É Jesus. É essa música. Aí tem outra parte lá. Mas aí talvez você abra a porta, porque você é uma pessoa carente, pessoa que... Ah, eu sou tão sozinho, ninguém me ama, ninguém me quer. E não sei o que, não sei o que lá. Talvez seja até algo que você mesmo esteja cavando, a gente vai falar sobre isso. Porque tem gente que é chata, por estar sozinho mesmo. Aí você pode estar sozinho mesmo, tá, mas vamos ajeitar essa conduta. Mas nós temos Jesus. Então você não precisa ficar com essa carência. Qualquer coisa que chega, você abre a porta. Não, é não sei o que, minha vida é assim. Tenha cuidado. Olha para o irmãozinho que está ao seu lado. Olha, irmãozinho, diz assim: escolha bem suas amizades. Olhe os meus olhos e pense... Tá bom, não, deixa quieto. Senão eu vou gerar intrigas. Oh. Amém, não? Quem está entendendo diz assim: estou entendendo. Iu, amém. Passando os critérios... Ixi, Maria, só tem mais 15 minutos aí. Passando os critérios, chegamos para um outro ponto. A má escolha dos nossos amigos trará, então, maus resultados, trará consequências negativas. As amizades, elas influenciam no nosso futuro. O pessoal que está na universidade, deixa eu dizer para vocês, por exemplo, você está lá fazendo contabilidade, por exemplo, faça amizades lá, velho. Saiba se relacionar lá dentro. Porque lá na frente, depois, vocês podem abrir escritório juntos. Você tem que ser estratégico, tem que saber se relacionar, tem que saber escolher as amizades lá dentro e saber se relacionar com as outras pessoas. Porque isso influencia no seu futuro. 1 Coríntios 15:33 vai dizer que as más companhias, elas corrompem os bons costumes. Isso aqui, por que pareça, olha bem para mim, tem a ver com o contexto de igreja. Más companhias dentro da igreja podem corromper os seus bons costumes. A escolha errada de amigos vai influenciar no nosso comportamento. Quando eu tinha 16 anos, eu acho, por aí, 16 anos, eu tinha entregado a vida a Jesus verdadeiramente com 15. Com 16, eu estudava lá na IFPB. Eu passava o dia lá, estudava de manhã. Às vezes, matava uma aula ou outra, de português, sei lá, que era mais fácil. E eu tinha alguns amigos, uns colegas. Só que esses amigos, esses colegas, às vezes gostavam de usar de uma paradinha muito doida e tchau. E eu nunca usei, mas eu estava lá. Fazia bico,
não concordo com isso. Mas estava lá. Aí eu participava do time de basquete, por que pareça. Competia e tudo. Aí a galera lá e tal, vida louca, eu lá, mas... E eu vi um, depois que eu fui perceber, um bom costume que foi corrompido. O de ser luz. Estava apagadinho. Eu era uma luz embaixo da vasilha. Servia para nada. Eu e nada lá era a mesma coisa. Porque se eu estava naquele meio, era para eu ser luz. Mas as más companhias que eu estava, corromperam os meus sonhos. E, gente, má companhia, preste atenção. Esse grupo, eu não estava com eles porque eles eram ruins, não. Pense numa galera, gente boa, velho. Uma galera, assim, uma galera que eu gostava de conversar. Uma galera que eu gostava de ouvir, de aprender. Uma galera que, sabe, era mais envolvida com artes, assim, na época e tal. Galera, as paradas tal, miçanga. Era massa. Não era galera desagradável. Era uma galera boa de estar junto. Mas eu fui corrompido. Porque elas eram más companhias, no sentido que elas não viviam a palavra de Deus. Então nós precisamos estar atentos. Há uma história bem conhecida. Sansão e Dalila. Sansão foi um cara que passou a vida toda se deixando corromper por pessoas próximas a ele. E no final, sofreu as devidas consequências. Então preste atenção nas pessoas que você escolhe para ser os seus amigos. Agora, eu queria conversar com vocês. Não sei se vocês estão conseguindo me acompanhar ainda. É muita coisa. Estou correndo aqui. Sobre as etapas da amizade. As etapas da amizade. Como eu disse, a amizade tem a ver com intimidade. Jesus, ele claramente se aproximou mais de uns do que de outros. Ai, para aí com esse copo aí, na moral. Obrigado. Tá aqui só ouvindo o remix aqui do copinho. Então, Jesus deixou bem claro. Tem níveis de intimidade. Nós, qual é a grande falha que nós cometemos? É dar o nível de intimidade para a pessoa errada. É dar intimidade demais para a pessoa que não deve receber essa intimidade. E dar intimidade de menos para a pessoa que deveria ser íntima da gente. Por que isso acontece? Porque antes não tivemos o filtro para escolhermos os nossos amigos. Quando a gente passa primeiro pelo filtro, aí a gente começa a perceber que essa pessoa está aqui atendendo os critérios, então eu posso dar mais intimidade para ela. Ela está vendo uma reciprocidade, então beleza, vamos caminhando, legal. Então nós precisamos cumprir três passos, as etapas da amizade. Primeiro, repita comigo, é a sondagem. Sondar. É você observar. Quando eu estava na escola, qualquer novato que chegava na sala, eu avançava. Eu era assim, qualquer novato. Eu avançava. Oi, oi, e aí? Não sei o quê, tudo bem? Não sei o quê. Olha, esse aqui. Mostrar que eu sabia do colégio e tal, não sei o quê. A pessoa se assustava. Eu ficava, né? Aí depois de um tempo, eu não estava mais tão próximo da pessoa, não sei por quê. E aí, mas eu avançava na pessoa. E às vezes nesse... me aproximar da pessoa, para entrosar a pessoa, pensava, pô, vou falar um pouco sobre mim e tal. Mas não é para ser assim. A gente tem que primeiro fazer a sondagem, observar. Desde que no bom sentido a pessoa se manifeste. É ser cordial, é perguntar, é conhecer. Sabe? E não se expor logo de cara para qualquer um que chega. Essa é a primeira etapa da amizade. Sondagem. Aplicação dos critérios conversados. Depois que a gente faz essa sondagem, que leva tempo, inclusive, isso é o que eu vejo bastante, menina tem um negócio, às vezes, de se apegar muito rápido. Eu não sei se ainda existe esse termo, né, de que mal conheço, já considero pacas. Ainda tem isso, não? Mais ou menos. Ninguém faz mais isso, né? Tá bom. Mas antigamente é isso.
mal conheci, já considero pacas, já considero bastante. Mas se você mal conhece, não vai considerando, não. Essa pessoa pode ser um assassino, em série, você não sabe. Você tem que sondar primeiro. Depois que você sonda, aí você começa com o coleguismo. O que é o coleguismo na prática? Coleguismo é eu chegar e tirar onda. Ah, o Palmeiras ganhou do Flamengo. Né? Isso acontece bastante. Coleguismo é você dizer assim, ah, eu acompanho o blogueiro tal. Ah, eu também, amiga. Lá, lá, lá. Isso é coleguismo. Coleguismo é você mandar foto. Olha essa ecobag que eu comprei e tal. Aí manda a menina. Aí o menino, olha o meu pace que eu fiz aqui, ó. Isso é coleguismo. Pensei uma coisa aqui. Mas isso é coleguismo. Aí, presta atenção, é aí onde mora o perigo. Porque a gente acha que, porque a gente está vendo a pessoa todo dia no colégio, porque a gente está brincando todo dia com a pessoa, ou até, perdão, mas a gente está se vendo toda semana na célula e está entrosando, é amigo. Mas não necessariamente. Porque o nível de amizade, de amigo, amigo, é algo um pouco mais profundo. Então, antes, tem que viver o coleguismo. Para a partir disso, chegarmos então na formalização, para assim dizer, assim, você é o meu amigo. Quando você conheceu, quando você conviveu e entendeu, essa pessoa quer ser o meu amigo, eu quero ser amigo dessa pessoa, assim como foi Davi e João, se olhar, vamos ser amigo, bora, deu certo. Assim tem que ser conosco também. E aí você abre seu coração, abre a sua vida, e vocês partilham de coisas juntos. E aí a reciprocidade e a mutualidade. O problema é esse, quando nós tratamos o amigo como colega e o colega como amigo. Tem um texto que fala um pouco sobre isso. Se você quiser abrir sua Bíblia, Provérbios, capítulo 18, verso 24. Meu Deus, tem 9 minutos. Na metade, brincadeira. Eita, não, na metade mesmo. Vai dar certo. Que coisa eu faço semana que vem o restinho? Provérbios 18, 24 diz, quem tem muitos amigos pode chegar à ruína, mas existe amigo mais apegado que um irmão. Sabe por quê? Que estranho, né? Quem tem muitos amigos chega à ruína, por quê? Ter amigo não é bom? É bom ter muitos amigos. O problema é esse, quando a gente transforma colega em amigo. E aí a gente chega para o colega e expõe a nossa vida. Quando a gente expõe a nossa vida, a gente está o quê? Vulnerável. Fulaninho agora sabe algo sobre a sua vida. Logo, ele tem uma arma contra você. Então, quem tem muitos... Essa é a ideia do texto. Você que tem muita gente, muita amiga assim, preste atenção. Você pode estar confundindo as coisas. Não existia o termo colega aqui, mas você está, Deus assim, abrindo demais os peitos aqui, os braços, e muita gente está sabendo da sua vida. Cara, quanta gente, eu já não conversei, que tipo assim, o problema é porque abre a vida para qualquer coisa, chega para a pedra e diz, pedra, tu não sabe, e fala da vida. E aí depois, ai, todo mundo está sabendo, eu não sei o que aconteceu. É você que não calou a boca. Foi você que chegou para 20 pessoas e disse, só vou falar para você. Mas não fala para ninguém. Tu acha, crente? Essa pessoa que você falou, dos 20, tem um que vai dizer assim, vou falar só para tu, mas tu não fala para ninguém. E aí tá feito, velho. E aí voou. Às vezes eu escuto gente dizendo assim, ah, Lucas, as coisas no AD1 se espalham rápido demais. Eu não digo para a pessoa, obviamente. Mas eu fico, oxê, e a informação a partir de onde? Isso é algo da sua vida. Posta no Instagram o negócio, e fica, ai, todo mundo está sabendo já. Então, assim, tem coisa que é você mesmo. Tem gente que é curiosa, tem gente que vai, né, fuçar as coisas. Hoje em dia, sério, tá tão fluido que às vezes já teve gente que chegou para mim dizendo assim, Lucas, eu acho que vai dar rolo fulano e fulana. É o porquê. Não porque
O terceiro comentário da foto era dessa pessoa. E eu fui ver, não tem nenhum outro comentário em nenhuma das fotos antigas. Aí fico, caramba, doido. Faz sentido. Faz sentido, é verdade. Obrigado. Então, é algo que às vezes você mesmo cava, só que você não percebe. Agora, é muita inocência também, né? Então, você tem que prestar atenção com as coisas que você... Enfim, o problema é esse. Sair expondo a sua vida. A partir do momento que você fala para um, já era. Você não tem mais como ter controle. Não tem. Potencialmente vai vazar. Como que a gente minimiza isso? Escolhendo bem quem são os nossos amigos e, a partir disso, para quem nós vamos falar. Amém? Que você possa então, evitar metade dos problemas da sua vida só seguindo isso, por favor. Amém? Mas se quiser conversar, eu estou disposto, estou aberto. Eu falo isso porque, né? Às vezes a pessoa fala assim, as coisas de Deus se espalham muito rápido, como se fosse culpa de Deus. Tem gente fofoqueira? Tem. Tem, eu sei que tem. Mas o problema não é, às vezes, é que você sai falando, e aí não tem como controlar. Entendeu? Sonde essa pessoa aqui. Olha, vou dar essa dica de ouro. Se você, preste atenção, vou fazer baixinho para só ficar entre a gente aqui. Se você já recebeu, você é esse cotoco aqui. Se você já recebeu dessa pessoa uma informação X de outra pessoa, essa pessoa não é confiável. Não é. Ah, mas ela, eu trabalho com fatos. O fato é que essa pessoinha chegou para você e falou algo de outro fulaninho que não foi para agregar, não foi para ajudar, não foi para nada. Só foi informação pela informação. Então, essa pessoa tem prazer de passar informações para os outros. E, potencialmente, vai passar a sua. Potencialmente, vai passar a sua. A menos que ela seja hipócrita, que já é outro pecado. Né? Não, eu não passo informação de fulano, mas do outro. Aí fica com, fazendo acepção de pessoas, prejudicando um e tal, o outro não. Estou dizendo, a gente precisa aprender a se relacionar, galera. Tá fácil, não. Amém? Vamos agora para nossa última área da pregação. Aprendendo, então, efetivamente a se relacionar. Aí, eu queria chegar aqui. Como, então, me relacionar com meu amiguinho? Efetivamente. Perceba toda a construção. Escolher a pessoa... Pesar as consequências de escolher um amigo, pesar as consequências de sair abrindo minha vida para qualquer coisa, pesar, tudo balança, tal, tal, tal. Agora, como então me relacionar com aquela pessoa, meu amigo, meu amiguinho, meu coleguinha? Se você está com o caderninho, anote o primeiro ponto para você se relacionar com as outras pessoas. Primeiro ponto, se conheça. Repita comigo, se conheça. O primeiro ponto de você se relacionar bem com o outro é você se relacionar bem com você mesmo. É você se conhecer. É você ter o que nós chamamos de conhecimento intrapessoal. Você não tem um bom relacionamento interpessoal se você não tiver um bom relacionamento intrapessoal. Você com você mesmo. Você com seus divertidamente. Se você não conseguir controlar o raiva, o ansiedade, o medo, o nojinho, a ansiedade, né, que chegou no filme 2. Já saiu 2? Ainda não, né? Mas vai ser com ansiedade o filme 2. Tá vendo? Isso é ansiedade. Eu quero ver o filme logo. Se você não controlar seu divertidamente, se não se conhecer, você vai ter dificuldade de se relacionar com os outros. Então, nós precisamos ter autoconhecimento. Conhecer nós mesmos. Precisamos, a partir disso, também, em certo sentido, aceitar a nós mesmos. Entender que nós somos criados por Deus, amados por Deus, feitos para nos relacionarmos com o outro. E que ainda que hoje você olha assim, rapaz, mas ninguém, não tem nenhum amigo e tal, mas vai aparecer um. Você não gosta de futebol, sua sala toda gosta de futebol, é natural que vocês não se aproximem. É só natural. Não é que você é a pior pessoa, não. É só que todo mundo gosta de futebol, você não, pronto. É gosto. É conviver, é isso. Precisamos nos conhecer e saber como nós lidamos com as nossas emoções.
Você não pode, presta atenção, você não pode se dar o luxo de achar que pode entrar num relacionamento, numa amizade, sendo, digamos assim, apenas do jeito que você é. Por exemplo, eu sou esquentado, então meu amigo vai ter que me aceitar esquentado. Não, oxê, ele é amigo de quem ele quiser. Se você é esquentado, ele não quer ser amigo do esquentado, ele não vai ser o seu amigo. Ah, eu tenho uma cara emburrada mesmo. Se a pessoa não quer ser amigo de alguém cara emburrada, ele não vai ser o seu amigo ou a sua amiga. Acabou-se. Mas, eu sou uma pessoa emburrada, mas eu estou disposto a melhorar isso, para a gente poder ter uma convivência melhor. Beleza, isso é ser amigo. É assim que a gente se relaciona. Mas como é que é hoje? A gente vai para o relacionamento querendo que o outro aceite a gente do jeito que a gente é e a gente não quer mudar em nada. Não é assim. Nem com Jesus é assim. O texto que nós lemos, Jesus diz assim, vocês serão meus amigos se obedecerem aos meus mandamentos. Então, tu acha que tu pode ser amigo de Jesus só porque, ah, eu quero ser amigo de Jesus. Jesus vai dizer, eu sou amigo teu não. Sou amigo teu não. Eu sou amigo de quem obedece aos meus mandamentos. E se achar ruim, tem um cabo conhecido meu, Lúcio, aí tu vai ser amigo dele. Mas meu não. Então, você tem que se conhecer e entender que você, para se relacionar com seu amigo, você precisa mudar certas coisas. Isso é natural. Para o relacionamento fluir bem. Ou você acha que eu sou o mesmo caba de... Quando eu conheci Bianca, eu não mudei nada no meu jeito de ser, no meu jeito de falar, no meu jeito de me comportar. Eu não mudei nada. Mudei. Porque eu queria ser amigo dela. Olha aí. Mas sem perder a minha essência, obviamente. Mudei aquilo que era para mim e que uniu o útil e o agradável, né? Faz parte. O salmista diz, no Salmo 139, verso 23, sonda-me, Deus, conhece o meu coração, prova-me, conhece minhas inquietações, vê se em minha conduta tem algo que te ofende e dirige-me pelo caminho eterno. Nós temos que pedir ao Senhor nos sondar e nos mostrar. Sabe por quê? Porque a gente vive iludido, gente. Presta atenção, a gente vive iludido. A gente vive achando que a gente é a melhor pessoa do mundo. A gente vive achando que a gente, eu sou o melhor amigo do mundo. Eu sou a pessoa com os melhores conselhos. Eu sou a pessoa que, meu irmão, caramba, se todo mundo me tivesse como amigo nesse mundo, estava bom demais. Eu isso, eu aquilo, eu sou mais inteligente, eu tenho uma melhor ideia, eu tenho o melhor jeito de fazer as coisas. A gente é assim. A gente não percebe, muitas vezes, no nosso contexto, principalmente de amizade, que a gente tem que melhorar, porque a gente se acomoda com o amigo. Por que a gente, muitas vezes, tem muita facilidade e tranquilidade em responder pai e mãe? Porque se acostumou, habituou, está ali, tem que aturar mesmo. Que terrível, mas é verdade. Às vezes a gente quer magoar menos um estranho do que a nossa família, não é verdade? Por que isso? Inversão das coisas. Nós precisamos dizer assim, Senhor, me mostra o que tem de errado, para que eu possa mudar essa minha conduta. Porque, Deus, eu tenho consciência de que eu não sou isso tudo. Eu sou um fedorento, eu sou um mulambento. Eu não tenho bons conselhos, eu faço pouco, preciso melhorar. Enquanto pessoa, e leve isso para a sua vida, tá? Porque você que... Eu estou lendo um livro que fala sobre educação de filhos. E é interessante que os pais têm feito assim. Tem pregação para adolescente, né? Esquece. Mas a ideia é assim... Os pais têm construído uma geração, assim, fazendo tudo por eles. Aí, por exemplo, faz a atividade deles para que na escola ele possa tirar a nota boa e depois... É porque o livro é americano. Então, assim, o pai faz a atividade, o menino apresenta na escola, aí as faculdades veem que ele tirou a nota boa e leva ele para a universidade, para ele é aprovado nas universidades. Aí a criança, ela vai crescendo achando que ela é a top. Ah, sempre tem uma nota boa. E aí vai crescendo, achando que é a top, até que vem a primeira frustração. E aí, meu irmão, a cabeça já está bagunçada demais. Para perceber que tem muita coisa para mudar. Não chegue nesse ponto, velho. Pare hoje e perceba que você não é esse amigão todo que você acha que é.
Você não é essa amigona toda que você acha que é. Eu tenho um casal de amigos que estão agora em Portugal. E eu percebi o meu erro. Muito tempo nós não nos falamos. Eu podia esperar ele chegar. Mas eu tenho consciência, não, velho. Mas eu os considero como amigos. Em outra oportunidade, eles vieram até mim. Então eu fui lá no nosso grupo, Triasteias. Galera, sábado a gente vai se encontrar. Brincando, né? Porque está em Portugal. Aí a gente vai fazer um jantar online. E tal. Reaviver isso. Perceber que, tipo, eu tenho que fazer a minha parte. O primeiro ponto é esse. Nós precisamos nos conhecer. Entender que nós temos sempre que melhorar. Segundo. E se não der tempo de ir para o terceiro e quarto ponto, eu vou parar nesse. Acho que não vai dar tempo. Olhe para o irmãozinho que está ao seu lado. E diga assim, você precisa ter estrutura emocional para ter um amigo. Estrutura emocional para ter um amigo. Deixa eu trazer para vocês aqui uma coisa. Qual a visão que você tem de uma bela amizade? Qual a visão que você tem de uma bela amizade? Assim? Normalmente, quando você diz assim, uma bela amizade, pessoas caminhando, felizes, sorridentes, pessoas, né, vislumbrantes, viajando juntos, não sei o quê. Mas sabe quais são as melhores e mais genuínas amizades? As que têm conflito. As que têm conflito. Amizade sem conflito. Amizade que está sempre... Ah, amiga. Ei, brother. Tal. Isso é superficial. Não há amizade. Amizade gera conflitos. Intensos, às vezes mais a menos, mas eles precisam gerar conflitos para que haja amadurecimento. Eu lembro de Jesus chegando para Pedro e dizendo assim, sai Satanás daqui. Pedro, Jesus, meu amigão, me chamou de quê? De Satanás? É. Sabe que Jesus fazia com seus amigos? Tascava a verdade na cara. É isso que Jesus fazia com seus amigos. A verdade. Então, há potencialmente algo estranho numa amizade genuína que em nenhum momento há um conflito porque o amigo diz, ó, meu irmão, isso aí, eu acho, irmão, uma coisa que eu fiz duas vezes na minha vida, quando eu tinha 15 anos, eu tinha dois amigos. Você pode achar isso meio estranho, mas nós fazíamos o chamado deserto. O que era o deserto? O deserto era o momento onde nós três sentávamos lá no pátio do FPB, no Banco Verde, perto do corredor de eletrotécnica, e nós tínhamos um acordo. Cada um aqui vai dizer o que pensa dos dois. E ninguém pode refutar nada. Ninguém pode questionar nada. Só pode ouvir e refletir. Só. A gente fazia isso. A gente fez duas vezes. Nossa, como foi legal viver isso. E isso é amizade. Tu acha que eu só escutava coisa... E obviamente não podia dizer coisa boa. A gente é homem, a gente só recebe lapada. Só pode dizer coisa ruim. No mínimo três. Porque a gente entendia que a gente precisava crescer. E que a amizade é para isso. Porque a amizade para ter oba-oba, eu acho em qualquer esquina. Qualquer coisa me divide, é amigo. Mas amigo verdadeiro, ele chega e diz a verdade. Isso que você fez está errado. Isso que você fez é um princípio que não está de acordo com a palavra. Isso que você fez, eu não concordo, eu não aprovo. Isso aqui é uma mancha no seu cristianismo. Isso é que é amigo verdadeiro. E Jesus, nosso maior exemplo, já meteu uma. Arreda Satanás. Pedro, tu está pensando as coisas... Não é assim não, Pedro. Jesus era o cara que repreendia os seus amigos. Isso afastou Pedro? Não. Não. Por isso que Pedro pôde até dizer lá na frente, Jesus, tu sabes que eu te amo. Porque se não amasse, Pedro teria ido embora. Gente, a gente abandona amigo por tanta coisa menor. Tanta coisa pouca.
um amiguinho nos chama, a gente vai para um lugar, vixe, mas meu amigo não, é, e afasta. Eu já cheguei para a pessoa dizer assim, ei, caramba, vamos fazer isso aqui e tal, e a pessoa, é, bora, e depois nunca mais falou comigo. Ah, eu vou ficar triste por conta disso? Não, a pessoa só não quis fazer o quê? Paciência. Aí a pessoa fica toda melindrosa, o povo é todo... Provérbios 27:6 diz, quem fere por amor mostra lealdade, mas o inimigo multiplica os beijos. Tem gente, velho, que se entristece por qualquer coisinha. E aqui eu sei que eu vou ir de encontro com o pensamento de alguns, mas eu preciso dizer que tem gente que fica triste sem motivo. E isso, e há um aspecto pecaminoso nisso. Ah, Lucas, mas a pessoa que tem depressão e não sei o que, eu sei disso tudo. Mas chega de colocar a culpa em depressão. Chega. Chega de dizer que tudo é TDAH. Chega. Eu vi uma pregação em que era mencionada a história de Neemias. Neemias se encontra choroso na frente do rei. Na frente do rei. E o rei pergunta, Neemias, eu nunca vi ninguém chorando aqui. O que que houve? Neemias era um cara estava emocionalmente. Aí Neemias só responde assim, não, eu estou triste, rei. Porque o lugar que meus pais foram enterrados está destruído. Minha cidade não tem muro. Imagina João Pessoa, as ruínas. Isso é motivo para você estar triste. Isso é motivo para você estar triste. Mas tem coisas que não justificam a sua tristeza, velho. Precisamos amadurecer. E entender que as frustrações, elas fazem parte da sua vida. E você não pode se render a elas. Ah, porque fulano falou isso de mim. Ah, porque aconteceu isso. Ah, porque aconteceu aquilo. Porque eu tirei a nota baixa. Porque não sei o quê. Beleza, você fica triste e tal. Mas levanta a cabeça. Enfrenta isso. Tem Deus não, é? A alegria do Senhor é a nossa força. Se louvou aqui, ó. Mas aí nos nossos relacionamentos, a gente é todo... encostou assim, a pessoa fica toda desmonta. Nunca vi, velho. Precisamos. E aí, por isso tem que ter estrutura emocional para ter amizades. Como você vai ter um amigo se o amigo traz feridas? Porque quem ama, fere o outro, mostrando lealdade. Então, se você não tiver estrutura emocional para lidar com o apontar do dedo santo para dizer assim, meu irmão, isso aqui na Bíblia está errado, então você não tem estrutura emocional para ter amigos, você não está pronto para ter amigos. Você está pronto para ter colegas, mas não amigos. Você tem que estar pronto para receber o dedo do seu amigo, que é melhor do que um monte de beijinho. Ai, amiga, beijinhos. Ai, que linda. Ai, que não sei o quê. O brother, não sei o quê. O meu tênis e tal. Multiplicando beijos e faltando feridas provenientes de um amor leal. Esse é o amigo verdadeiro. E será que você tem estrutura emocional para receber isso? Essa é a reflexão. Vamos ficar em pé nesse instante. Vamos orar para encerrar. Faltavam mais dois pontos, porém, o penúltimo tinha 5. Não dá não, gente. Eu não vou falar rápido aqui, não. Amém. Eita. Amém. Queridos, qual é o intuito dessa mensagem de hoje? Um cristão precisa aprender a se relacionar. Uma das coisas mais marcantes na fase da adolescência e da juventude é a presença e a influência dos amigos, das amizades. Então, meu pedido para você é que você abra o seu olho, que você preste atenção quem são as pessoas que estão próximas a você, que você pare e reflita quem são as pessoas que você tem aberto sua vida, quem são as pessoas que você olha assim, poxa, essa pessoa tem considerado um amigo, mas não deveria.
Essa pessoa tem que descer um grau e virar um colega. Mas este, eu considero um colega, tenho que tornar um amigo. Talvez tenham muitos aqui que têm considerado as pessoas da escola que não conhecem Jesus como amigos, e os da igreja, colegas. Talvez seja tempo de você inverter isso. Porque você precisa ser amigo daqueles que temem ao Senhor, que o obedecem. E amar todo o resto, ame todo o resto. Sabe se relacionar com todo o resto, seja luz, seja preparado a tempo e fora de tempo. Pregue, repreenda, corrija, exorte, com toda a paciência e doutrina. Faça isso. Mas amigos, amigos, sejam criteriosos. Tenham cuidado com quem vocês abrem suas vidas. E como Cristo, aprendam a se relacionar. Jesus, ele se aproximou de alguns. Jesus, ele com os 12 explicava as parábolas. Com a multidão ele só falava das parábolas. Quem quiser ser amigo de Jesus, os amigos de Jesus são aqueles que obedecem aos seus mandamentos. Você faça a sua oração nesse instante e peça para o Senhor abrir os seus olhos, dar sabedoria e discernimento em nome de Jesus. Pai querido, nós te louvamos por essa noite, te louvamos por esse culto. Pedimos, Pai, que o Senhor nos ajude na gestão dos nossos relacionamentos. Deus, que possamos ter cautela, possamos ter atenção, Pai, com as pessoas que aparecem nas nossas vidas. Que saibamos, Deus, posicionar as pessoas que aparecem nas nossas vidas com sabedoria. Não por vaidade, não por orgulho, não por sermos melhores nem piores que ninguém. Mas única e exclusivamente para que possamos, a partir disso, ter uma vida que glorifique o Teu nome. Para que assim possamos potencializar, Deus, missões, sendo amigo de pessoas cristãs que vão evangelizar. Para que assim, Deus, possamos potencializar, Deus, o Teu Evangelho, dando bom testemunho de que é possível ser feliz sendo cristão. De que o cristão não é uma pessoa só, não é uma pessoa isolada, não é uma pessoa bestalhada, bitolada. Sabe, Deus, que o Senhor possa proteger, Pai, cada adolescente aqui de fofocas, de comentários maldosos. Que o Senhor, Deus, possa guardar o coração e a mente deles, Deus. Que o Senhor os dê sabedoria, Pai, para tomar as devidas decisões. Por mais difícil que seja, Deus, assimilar, absorver essa mensagem, aplicá-la, que possamos fazer isso para a honra e glória do Teu nome. É assim que nós oramos, Pai, também já oro ao Senhor, agradecendo por esse culto, pedindo para que o Senhor nos leve em paz e segurança para as nossas casas, pedindo que o Senhor abençoe a Deon Run, que vai ter amanhã, sabe Deus, e que possa ser um tempo precioso de comunhão, mas também, onde pessoas que não conhecem ao Senhor, que elas possam se fazer presentes naquele lugar, e ter amigos que conhecem a Ti, que vão apresentar o Teu caminho para Ele. É assim que nós oramos e agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Aplauda ao Senhor. Sejam liberados. Valeu, galera. Deus abençoe. Tchau.